Não, tô brincando. Oh, galera, eu tô aqui. Eu tava brincando. Eu depois do treino, nem ia comer um salgado, né? Eu acho que não ia ser muito nutritivo. E como eu também tô em fase de treino, o que eu vou explicar aqui pra vocês também é que eu vou mostrar a minha alimentação. Eu não sou nutricionista. Já trabalhei com muitos nutricionistas bons, grandes nutricionistas. Hoje em dia eu trabalho com a Bárbara Abreu, minha nutricionista hoje em dia. E, bom, tô num processo agora também, numa fase de preparação aí, né, pra pré-temporada 2020. E eu tô treinando, teve esse treino físico que vocês viram um pouquinho. E daqui a pouco eu vou surfar também, então agora eu vou almoçar. Eu vou mostrar aqui pra vocês basicamente minha alimentação. Eu sempre levo minha comidinha pra todo lado quando eu tô nesses períodos, né? Então assim, quando eu posso também, porque eu gosto. Até porque você tem mais controle do que você come. E a nossa comida é o nosso combustível, então se você tá se alimentando mal, é bem provável que você não tenha muita energia. E pronto, a gente pega onda também, tem um lance do sol que a gente tem que tomar cuidado aí com relação à alimentação também, hidratação. Eu tô aqui com, vou mostrar pra vocês, é a minha primeira garrafa de água. Eu vou tomar mais uma, tá terminando, né? Vou tomar mais uma até o finalzinho aí da tarde. E à noite eu quase termino de tomar outra, então tomo bastante água. Porque também, galera, a gente fica surfando. Eu tô aí com um plano de surfar 1h30, 2 horas. Então dentro da água a gente não hidrata, né? Na verdade a gente fica desidratando pra caramba. Por conta ali do desgaste físico que a gente tá fazendo, esforço físico. E também por causa do sol. Então quando eu tô fora da água, fora do surf, eu tô tomando muita água, tá? Mas bora lá que eu vou mostrar pra vocês aqui minha comidinha. Bom, aqui é minha lancheirinha. Ela tá meio... as coisinhas caíram aqui, que eu acho que eu vim dirigindo meio meio rápido. Tudo meio que saiu do lugar. Mas assim, basicamente eu tenho aqui, que eu trouxe pra almoçar hoje, né? Eu fiz um guacamole, né? Ali, meio... eu não gosto de abacate. Eu não curto abacate de jeito nenhum, galera. Então eu tenho que fazer tudo. O abacate é um alimento muito massa. Então pra comer, eu invento ali um jeito que eu comece a gostar dele, né? Então no caso, eu tempero aqui bastante. Aqui tem meio tomate, tem cheiro verde, é pimentinha do reino, azeite, sal. E aí o abacate tá ali, vou mostrar pra vocês. Essas águas aqui, na verdade é só que eu peguei pra fazer um gelinho, porque aqui é muito quente, nem na bolsa térmica não dá. Eu tô aqui, mais ou menos saí de casa tem 2, 3 horas e já tá derretendo, imagina como é quente. Então vou botar aqui pra mostrar pra vocês. E bom, fruta, eu me amarro em fruta, então tem aqui um açaí que eu bati em casa, na verdade minha mãe bateu, minha mãe quebra fazendo açaí. É um açaí só com um pouquinho de xarope de guaraná, que eu gosto, e o açaí não tem açúcar, não tem mel, não tem nada. Tá aqui ele, vou botar aqui. Deixa eu ver outra parada aqui, tem manga, galera, que eu sou doida da manga. Tá aqui a manga inteira aqui cortada, que eu vou comer na parte da tarde, né? Talvez sobremesa também, eu como um pouquinho. Tem aqui, que é o que vai ser ali com esse guacamole que eu vou fazer. Deixa eu abrir aqui. Ai, caraca. Tem aqui, ó, que vai ser o meu almoço. Vai ser aquele tomate ali com as paradas. Aí tem aqui 2 ovos, macaxeira, ali a mandioca, né? E aqui o abacate. Vai ser meu almoço, né? Esse aqui junto. Aqui vou almoçar, que depois do... eu treinei agora, depois do spa. E também tem ali um caju. Eu adoro caju, tô aproveitando que eu tô no Ceará pra comer bastante caju. É uma fruta que, pelo menos, eu nunca vi assim em outros lugares. Tem aqui no Nordeste, mais do Brasil. E, ó, é uma parada aqui legal pra galera que não é aqui das áreas, né? Deixa eu explicar aqui pra vocês. O caju, tem a castanha de caju, que é essa parte aqui que a gente não vai comer, que é essa parte aqui, ó. Essa parte é a castanha do caju. Essa parte aqui é o caju que eu vou comer agora. O parado também não pode encostar nunca na roupa, porque a roupa fica manchada. Então tem que tomar maior cuidado na hora que for comer.
E essa parte aqui, na verdade, para fazer a castanha de caju, eu fiz muito quando era criança, fica no sol, deixa secar assim durante bastante tempo, e depois de muito tempo que ficou no sol, vários dias e tal, você faz um... tem um processo que tem que torrar e tal. Eu não fazia uma fogueira quando eu era criança e torrava, e depois tinha que quebrar e tal, e é um processinho meio demorado para sair uma castanhazinha daquela. Então assim, esse aqui é o caju que eu vou comer depois. E pra terminar, deixa eu ver, tem que ir pra terminar, tem castanha do Pará, ali que eu vou comer depois do sufi com açaí. Essas castanhas do Pará, e depois essas frutas ali no caso, se eu tiver uma fominha a mais, eu sempre trago, tá? Bom, basicamente foi isso. Eu vou comer agora, eu vou almoçar, e depois eu vou fazer meu sufizinho, tá bom? Tamo junto, e até a próxima aqui na novela, galera. Tamo junto!